Dziękuję, panie przewodniczący. Pan Portas. Muito obrigado, Sr. Presidente. Na semana passada, o Conselho tomou conhecimento do acordo entre as instituições relativo ao orçamento para 2010. Desse acordo ou desse compromisso não constam, nem podiam constar, as consequências das decisões de Copenhague. Essas deverão ser objeto de um orçamento retificativo. A pergunta que lhe faço é muito simples. Tendo em conta as dificuldades que existiram para financiar a segunda tranche do Plano de Recuperação Económica já para este orçamento, aonde é que a Comissão tenciona ir encontrar os recursos para financiar o primeiro ano do combate às alterações climáticas, que ficará em pelo menos 2 mil milhões de euros? E este valor será todos os anos crescente e, portanto, onde é que ele se vai buscar? Dziękuję. Bardzo proszę. Miguel Portas, obrigado pela sua questão. É verdade que foi extremamente difícil conseguir o acordo do Parlamento para aprovar um orçamento específico.